Rapaziada, antes do vídeo de hoje, eu quero dar um recado bem rápido. Nesse final de semana vai rolar o Tabletop Weekend, evento que faz parte do Tabletop Day que acontece no mundo inteiro. Na descrição do vídeo vai estar o link pro evento lá no Facebook para você ficar sabendo de todas as datas e todos os endereços. Mas quem for do Rio de Janeiro, fica ligado. Na sexta-feira tem Red Jogos no Recreio e a Game of Boards no Catete. No sábado tem o Baixada Lúdica lá em Nova Iguaçu e o tradicional Castelo das Peças lá no centro do Rio. No domingo, dia 29, tem o Se Joga na Tijuca e a Red Jogos ainda tá vendo se na segunda-feira vai rolar no centro. Então fica ligado no Instagram do Aftermath que eu vou avisar lá. Agora vamos pro vídeo. E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um review pra vocês aqui no canal. Mas antes de falar do jogo de hoje, eu quero falar pra vocês que tá rolando a promoção de 2 anos do Aftermath. É só você tirar uma selfie com o conteúdo que você mais curtiu do canal ou uma foto comigo em algum evento e publicar no post que tá na descrição desse vídeo lá no Ludopedia. Lá tem a data de encerramento dessa promoção e eu vou fazer um sorteio ao vivo pela Twitch TV quando acabar a promoção. Então não se esquece de seguir a gente lá na Twitch TV também. E se você tá sem ninguém pra jogar onde você mora, e você tem jogos eletrônicos na Steam, pega meu nick aí na descrição do vídeo, me adiciona na Steam pra gente jogar uns jogos juntos. E o jogão de hoje, meus queridos, ó, Azul, do designer Mikael Kiesling. Eu acho que agora eu falei o nome dele certo. Lançado no Brasil pela Galápagos Jogos, é um jogo de 2 a 4 jogadores e vai levar ali um pouco mais de meia hora, 30 a 45 minutos. E as mecânicas são colecionar componentes, colocação de peças e construção a partir de modelo. Azul é um jogo abstrato, mas ele tem um teminha bem bacana ali. O rei Manuel I de Portugal foi pra Espanha. Quando chegou no Palácio de Alhambra, vai Alhambra, eita louca, vai mexendo com seu mipo, tum-dum-dum. E decidiu que o palácio dele em Évora tinha que ser todo azulejado. Então cada jogador é um artista de azulejos, que no Brasil a gente conhece como ladrilheiro. E você tem como objetivo comprar as melhores peças e fazer a melhor parede do palácio. O jogador que pontuar mais vence no final. Vamos pro bloco 2, onde eu mostro os componentes e explico as regras. Dependendo da quantidade de jogadores, você vai ter os expositores na mesa. Esse setup é para 4 jogadores. Você vai tirar 4 pedras aleatórias desse saco e colocar em cada expositor. Eu vou começar explicando como seleciona as pedras e depois eu explico como que coloca elas em cada tabu. Então no seu turno você pode fazer uma de 2 ações. Escolher um expositor desse e pegar todas as peças iguais dele. Então, por exemplo, se eu escolher esse expositor e escolher pegar essa pedra aqui, eu vou pegar as 2 iguais e as 2 que sobraram eu coloco no centro. Se eu tivesse escolhido essa amarela, eu separo ela pra mim e as outras 3 vão pro centro da mesa também. O próximo jogador na sequência vai fazer a mesma coisa, vai escolher um expositor. Então, por exemplo, eu vou escolher esse aqui de cima para pegar essas 2 amarelas. E essas outras 2 aqui vêm pro meio. Uma outra ação que você pode fazer é, ao invés de pegar do expositor, pegar todas as peças iguais do meio da mesa. Então, um jogador poderia chegar aqui, escolher essa azul e pegar as 3 iguais e separar para botar no tabuleiro dele. Se ele for o primeiro a fazer isso, ele pega esse marcador para ser o primeiro jogador na próxima rodada e põe ele para pontuar menos 1 ponto no seu tabuleiro. Quando não houverem mais pedras nos expositores e no centro da mesa, o turno acaba. Esse aqui é o tabuleiro que cada jogador recebe para colocar suas peças. Aqui em cima tem a pontuação, aqui são as fileiras para você alocar as peças que você pegou para depois poder colocar o azulejo na parede, e aqui embaixo os marcadores de ponto negativo. Quando você é o primeiro jogador a pegar as peças do meio da mesa, você pega o marcador de primeiro jogador e coloca aqui embaixo para lembrar que você vai pontuar menos 1 ponto nessa rodada. E como é que funciona a colocação das peças que você pegou? Você vai escolher uma das fileiras para colocar essas 3 peças. Quando você faz isso, significa que no final da rodada você vai pegar uma pedrinha azul dessa e colocar na parede, e as outras vão pro descarte. Mas você poderia colocar nessa fileira ou nessa fileira aqui. Se você fosse usar essas 3 peças na primeira ou na segunda fileira, você teria problemas. Porque na primeira você só pode colocar uma peça e na segunda você só consegue colocar 2 peças. As pedras que sobraram na sua mão, elas vêm aqui para baixo e viram pontos negativos no final da rodada. No final da rodada, suas fileiras terminaram assim. Como é que funciona? Você vai pegar cada ladrilho da fileira e colocar na parede, na fileira referente a ele. Então, esse ladrilho aqui vai entrar aqui. Esses 2 ladrilhos, um vai ser descartado e o outro entra na parede. Desses 3, 2 vão ser descartados
e esse azul entra aqui na parede. Aqui embaixo eu não completei a fileira, então eu não vou botar nenhum azulejo nessa fileira nessa rodada. E como é que funciona a pontuação nesse caso aqui? Você vai ganhar um ponto para cada pedra que você colocou e para cada pedra que esteja ortogonal a ela. Nesse caso, o jogador só ganharia 3 pontos, 1 ponto para cada pedra. Se você tiver alguma pontuação negativa, você reduz ela agora aqui. Vamos continuar simulando aqui para vocês poderem entender como é que funciona a dinâmica do jogo. Você pegou duas peças dessa e colocou nessa fileira. Pegou uma dessa e colocou na primeira. Você pegou 3 amarelas, mas como você pegou lá do centro da mesa, você pega o marcador de primeiro jogador e coloca aqui embaixo para pontuar menos 1. Você vai pegar essas 3 e colocar aqui em cima. Você pegou essas 3 vermelhas e colocou nessa fileira aqui. Chegou o final da rodada e você tem que colocar os seus azulejos na parede. Um aviso rápido aqui, galera. Só lembrando que você pontua assim que coloca o azulejo no seu tabuleiro. Aqui vai entrar nesse espaço. Esses 2, um vai ser descartado e essa aqui entra aqui embaixo. Esses 3, 2 vão ser descartados e o vermelhinho entra aqui. E desses 5, 4 vão ser descartados e vai entrar umzinho aqui. Como é que vai funcionar a pontuação? Essa pedrinha dá 1 ponto, então você anda 1 aqui. Essa peça é interessante, porque ela vai pontuar tanto na horizontal quanto na vertical. Então ela ganha 1 ponto, 2 pontos, 3 pontos na vertical. Na horizontal, conta o ponto dela de novo e o outro que está adjacente. Então vai ser 1, 2, 3, 4, 5 pontos. Essa peça aqui de baixo ganha 1 ponto só. Como ele pegou as peças do centro do tabuleiro, ele vira o primeiro jogador, mas perde 1 ponto nessa rodada. Vamos simular aqui um dos problemas que podem acontecer no jogo. Por exemplo, você tem essa situação. Aí você foi o último cara a jogar e só conseguiu pegar essas 2 pedras. Bem, você não pode colocar essa pedra aqui em cima, porque você já tem nessa fileira essa pedra aqui. E aqui embaixo você só tem espaço para uma, porque você precisa pôr uma aqui. Você vai pegar essa pedra e colocar aqui, e todo o excedente vem aqui para baixo. E vai funcionar como ponto negativo no final da rodada. O jogo termina se um jogador completar uma fileira na horizontal. Aí é feita a pontuação normal das peças que você colocou, só que tem um extra. Você vai ganhar 2 pontos para cada fileira que você tiver completado. No caso, eu só tenho essa aqui completada, então eu ganharia 2 pontos. E 7 pontos para cada coluna. No caso, eu só tenho essa aqui, eu ganharia mais 7 pontos. E também tem uma pontuação de 10 pontos se você conseguiu colocar todos os azulejos de uma mesma cor. No caso aqui, eu não consegui completar isso. Mas se eu tivesse colocado esse azul aqui, eu faria 10 pontos por ter todos os azuis. Qual é a minha dica para quem vai jogar azul pela primeira vez? Eu não preciso nem falar que a seleção das peças é o ponto alto do jogo. O grande desafio está entre você saber se você vai pegar o que está no tile ou o que está no meio da mesa. Mas a minha dica é que você pegue sempre o que tiver mais peças. Para quem está começando, fica mais fácil colocar, conseguir cumprir as linhas e colocar as peças nas paredes. Com o tempo, tu já vai começar a ficar um pouco mais malandro, aí pode começar a fazer prospecção. Aos poucos, você vai começar a entender a limitação das peças na mesa e vai começar a contar isso melhor. Então minha dica para quem está começando, pega o que tem mais para completar a linha mais rápido possível e poder botar as pecinhas na parede. E o que, que eu achei do jogo? Cara, quem acompanha o Aftermath no Instagram viu que eu tô maluco pelo jogo. É foto do azul toda hora. E além do mais, é de um designer que eu curto pra cacete. Então minha nota pro azul é 8,5. E eu vou começar essa explicação com a frase que um amigo meu falou durante uma jogatina. Se você acha que azul é hype, você pode entender de um monte de coisa, menos de game designer. O cara tem jogo lançado no exterior, então ele pode dar essa carteirada. E ele defende essa tese porque é impressionante como um designer conseguiu fazer um equilíbrio com uma cacetada de peças na mesa. É um desafio absurdo você conseguir mensurar o que, que você vai pegar e ao mesmo tempo não ajudar os outros amiguinhos. Azul entra naquele grupo de jogos que é difícil você dominar ele plenamente. Você pode até ser bom, mas pegar a manha total dele, você vai ter que jogar bastante. E isso faz dele um puta jogo, que vai muito além de ser só bonitinho. A tensão que começa a ficar quando tem um monte de pedra no meio e vai acabando os tiles pra selecionar, tu já vai meio que prevendo quem é que vai quebrar a cara e pegar um monte de coisa que tá no meio, não conseguir colocar do lado da parede e acabar tomando ponto negativo. Mas lembrando que isso não é um desespero não. Já vi gente que tomou ponto negativo pra cacete na última rodada e ganhou tranquilo. Então fica mais um desafio. Vou pegar o que tá no meio pra não tomar ponto negativo no final ou vou na segurança de pegar o que tá no tile? Tu vai ter que
quebrar a cabeça pra saber o que vale a pena. Então, amigo, se você gosta de jogo bom, Azul é obrigação na sua coleção. Bem, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Se inscreve no canal se você não se inscreveu. Curte e compartilha pra ajudar na divulgação. Não se esquece de ir na descrição pra ver o link da promoção de 2 anos do Aftermath e do meu nick lá na Steam pra gente jogar uns jogos juntos. Veja esses dois vídeos aqui do lado, caso você ainda não tenha visto. Um forte abraço e valeu!